Vamos conversar agora com ele, deputado, o deputado Eduardo Bolsonaro, que está com a gente, que foi, agora já voltou, tá lá, ó, todo bonitão. Grande, Dudu. Fala, Dudu, como é que estão as coisas aí? Estão indo, Emílio, satisfação falar com vocês. Eu tava demorando aqui, que tava procurando fone de ouvido, acabou que eu não achei, mas espero que vocês estejam me ouvindo bem aí. Não, estamos ouvindo bem sim, dá para ouvir bem. Tá beleza, graças sim. a Deus tá beleza, porque fazer entrevista assim com esse delay é complicado. Isso. Vou trazer o Adriles, que você sabe é um grande puxa-saco seu, porque você retuita lá ele, aí ele fica todo... Ah, você sabe como é. É isso aí. Tem fotos não, de modelo. Eu tomei um susto, Emílio. Eu tava vendo o programa agora, né? Aí, de repente, passou uma câmera pela lateral, aí eu falei, meu Deus do céu, cara, o Adriles é muito gordo. Não sabia disso, não. Teu cu. Eu sou forte. Que não era ele, que é o Rogério, né? Teu cu, querido. Tem dois... Não, não vai respeito. Não pode falar assim. Você respeita. É, vamos manter o programa... O no Elan. É, vamos manter no Elan. Então, meu querido Adriles, você, como fã do Dudu, vai fazer a sua primeira pergunta. A gente já faz um troca-troca algum tempo no Instagram, não é, Dudu? Que isso aí, porra? Pergunta logo. Mas isso? Vamos lá. Oi, Eduardo. Cronometrando aqui, vamos lá. É, falando sério agora, a gente sabe... Você acha que tem que ter uma reação mais forte ou, em nome da governabilidade, vale essa paz com quem quer te esmagar? 2002. Não, Adriles, a pergunta é muito pertinente, né? Ô, Eduardo, você foi uma das primeiras pessoas... que ele é um grande poder econômico. Pergunta longa. Muito, muito bem colocado, Adriles. Vamos falar de coisas futuras. Isso, candidato. É, vamos falar de candidatos. Candidato. Vocês estão muito conversinha de comadre. Vamos conversar sobre futuro. Isso que eu ia perguntar. O nosso exercício é a futurologia. Isso. É? Porque nós já estamos pensando, Olá, a turma já está pensando em 2022. Enquanto vocês estão aqui... com cloroquina, a turma já tá lá para presidente em 2022. Exatamente. Certo? Nós temos quem? Vamos perguntar uma pergunta dura, tipo William Bonner. Olha a pergunta que eu vou fazer. Sérgio Moro é fraco? Olha que pergunta. Boa. Olha lá. Não consigo. Politicamente eu considero fraco, né? Até por conta da maneira com que ele saiu do governo federal, né? Saiu atirando em uma postura que é facilmente identificada pela população como a postura de um traidor, né? Inclusive, um dos apelidos que circula na internet é Moro Cariotes. O que ele fez não se faz. Sexta-feira, inclusive, no dia que ele foi à imprensa fazer aquela coletiva, dizer que estava de saída, algumas pessoas dentro do Planalto esperavam ele acreditando que poderia haver mais uma rodada para discutir quem poderia ser o diretor-geral da Polícia Federal. Mas ele preferiu entregar os pontos, colocou lá uma mentira, falou que existia uma reunião ministerial onde era claro que Jair Bolsonaro protegia os filhos da PF. Essa reunião ela veio à tona. Não tem nada disso nessa reunião e muito pelo contrário, né? Aqueles que achavam que iriam detonar com Jair Bolsonaro só aumentaram a popularidade dele. Até opositores falando que é o vídeo da reeleição do Bolsonaro. Então o Moro, para mim, está com a moral muito baixa e com relação às outras opiniões dele, para além daquilo que ele é conhecido, né, de combate à corrupção e Lava Jato, eu acho que ele não é um oponente dos mais fortes. Mas certamente até a eleição ele vai tentar ficar desgastando o Jair Bolsonaro. Então, mas você acha que o povão... Porque o Bolsonaro, hoje eu vejo ele muito mais forte no povão, porque eu sou da vila. Eu analiso, eu não sou da bolha. Deu do Adriles, a bolinha do Twitter. Aristocrata, eu sou da vila. Eu sou da vila. Falso povo. Vila Dias. É Vila Boim. 800 mil por mês. Deixa eu falar pra é você. Vila Boim. Certo. Não, eu vou lá fazer minha pesquisa. Ai, pobrinho. Eu não fico no Twitter, não. O Bolsonaro hoje tá muito mais forte. Nos pobres. Ele pegou os motoboy, com essa galera. Você acha que foi pelo seiscentão? Ou você acha que foi que é uma galera de sobrevivência? Que não é a galera da bolha? Mas ele pegou lá. Mas essa conta, quem vai pagar? Como é que nós vamos pagar a bolsa do Bolsonaro? Que agora ele gostou.
Parece que ele gostou de ser o Lula. Da onde o que novo veio o dinheiro? Lula. É isso que a gente quer saber. Emílio, essa pergunta de onde vem dinheiro é para o Paulo Guedes responder. Agora, se evitar o caos, sustentando o Brasil, com praticamente metade do Brasil recebendo o Corona Voucher dos R$600, se isso não for algo prioritário, eu não sei o que é. Porque vamos imaginar, vamos retirar esses R$600 da esfera política brasileira. Como é que esse povo estaria vivendo desde março tendo lockdown, Emílio? É uma questão humanitária até isso. Né? O Sami consegue até desenvolver melhor essa questão. Não, o Sami tá bravo. O Sami tá uma pergunta boa. Mas, Eduardo, tem renda brasileira. O Sami tá bravo. Tô nada. Porque o Sami é do mercado. Ele é igual o Paulo Guedes. É que o Paulo Guedes agora deu uma regada também, porque ele viu que esse dinheirinho girou a economia. Que é a mesma coisa que aconteceu com o Lula. Eu sou a favor do dinheiro. Por exemplo, se esse transformar no renda. Pera lá, pera lá. Decidindo baixo, o Sami tá feliz. Hã? O Sami? Não, eu acho esse dinheiro importante, porque eu sou contra ficar dando renúncia fiscal para um ou outro, a reforma tributária tem que... Cai na bucha de alguém. Tem que ser homogêneo. Gostei que já falaram que vai ter IPI diferenciado. Outra coisa, só quero falar de futuro. Mais uma pergunta dura. Dura. Não, nenhuma foi dura. Bota ele no paredão. Eduardo Bolsonaro, você se lembra bem que a gente fez muitas entrevistas... O Jair aqui, inclusive ele não veio mais, virou presidente, estrelou. Não veio mais. Verdade, tem que botar ele de volta aí. Deixa eu falar agora com você um negócio que eu pensei com os meus botões. Eu lembro que você teve aqui, até estava a Verinha Magalhães, tinha o Carioca no Pânico, o Adriles não estava, graças a Deus, naquela época. Estava em espírito. E eu lembro que naquela época, inclusive foi falado que ia entrar o horário político. E você estava sentadinho ali. Naquele programa, eu falei, porra, bicho, vocês não têm horário político, vocês não têm nada. Aí você falou, olha, nós temos a internet. Perfeito. E eu lembro que vinha aquelas bandeirinhas, que eu falava, porra, essas bandeirinhas, esse porra desse Bolsonaro. Tinha as bandeirinhas. Aí o que acontece? Agora os canhoteiros sacaram a jogada. O esquema tá na internet. O esquema tá na internet. Redes e tem sociais. Um menino novo. Felipe Neto. Vá de reto, Felipe Neto. Era lá. Calma, deixa ele acabar. Deixa eu fazer uma pergunta pra ele. Você acha que esse menino, o Felipe, você acha que ele tem condição de movimentar a galera? Porque eles estão apostando no menino para 2022. Quero ver você sair dessa. Credo. Mas é fácil. Quero ver você sair dessa. Felipe Neto até eu saio. Pô, pra ter voto. Putz. Felipe Neto, cabo eleitoral. O que o Felipe Neto tem são muitos seguidores nas redes sociais, né, principalmente no YouTube, mas tem muito pouco conteúdo. Né? Você consegue até perceber, quando ele foi na Globo News, o Gabeira destruiu a tese dele com uma pergunta. Né? Ele que é a favor do chamado PL 2630, que vai amordaçar os internautas, o Gabeira perguntou para ele, olha... na verdade, Felipe Neto, ele estava apoiando a medida do Alexandre de Moraes de proibir perfis conservadores que estejam hospedados até no exterior. Então, quem é conservador tem um perfil de Facebook lá nos Estados Unidos, o Alexandre de Moraes está mandando derrubar esse perfil e o Felipe Neto estava batendo palma aqui no Brasil. Aí o Gabeira fez a pergunta inversa. Imagina só se no exterior derrubam o canal do Felipe Neto e o juiz lá das Filipinas ou da Polônia exige do YouTube ou do Facebook que derrubem o canal do Felipe Neto também no Brasil. Então é um total contrassenso, vai contra a nossa Constituição que consagra o princípio da territorialidade da nossa jurisdição. E isso daí, essa pergunta do Gabeira desmontou o Felipe Neto. O Felipe Neto ele é muito vazio, né? Como todo bom esquerdista, ele vai muito na emoção, tenta dizer que o presidente é genocida, morreram 100 mil pessoas, mas o discurso dele não pega, não cola. Ele faz cara de coitadinho, diz que os ricos têm que fazer caridade. Agora há pouco veio um vídeo dele lá em Las Vegas, falando que estava num camarote de $20 mil, etc. Não, é fake. Então não faz sentido. Canhoteiro. É fake isso aqui. É canhoteiro sim. O problema é que o papinho dele é oportunista. Ele fica na realidade. Ele peca porque o Felipe Neto não é exemplo. E tem até o movimento do Manche contra o Felipe Neto. Canhoteiro sincero? Ele não é sincero, ele é oportunista. Ele canhoteiro é pior. Sincero. Ele é pior, ele é oportunista porque ele era direitinho. O Alba, eu gostaria de fazer uma denúncia aqui pro juiz, por Deus da calvície, por Deus da calvície. Deus da calvície. Não vai. Cuidado que ele vem lá na tua casa. Calígula. Tá aqui um
expoente do gabinete do ódio. É. Isso. O Alba. Rambo da varanda. Faça a sua pergunta agora. Quero fazer uma pergunta, Eduardo. Aliás, quero ver se tem uma pergunta dura. É. Aliás, o Rambo da varanda. Aliás, Eduardo, tá, já passou já o dia 5, depois a gente conversa. Tá. Vamos lá, eu quero fazer uma pergunta de futuro. A pergunta de futuro, que nem o Emílio tava falando. Todo mundo tá falando que o seu pai tá sempre vendo a reeleição. Tá, fazendo tudo por causa da reeleição, tá? Vivenciando uma possível reeleição. E o partido, o Aliança? Qual vai ser o partido do seu pai? Porque o Aliança não é um partido definido. Vai ser pelo PSL? Qual vai ser toda essa questão? Seguinte, pra mim, rachadinha, e aí eu concordo com você, tem que investigar todo mundo, não é só o seu irmão, todo mundo que tá errado tem que ser investigado com o mesmo rigor. Agora, são duas perguntas em uma. Primeiro, se você acha que rachadinha é crime, se precisa pagar por isso, caso seja comprovado, independentemente de quem for. Segundo, me chama a atenção o Flávio Bolsonaro responder que não se lembra de R$638 mil pagos em dinheiro num apartamento. Dele. Você acha normal essa falta de memória? Ou você também paga as coisas em dinheiro, Eduardo? Primeiro, o que decide o que é crime ou não sou eu. Sim, claro. Estou perguntando a sua opinião. Se tiver uma lei uma conduta dele como criminosa, ou de qualquer outra pessoa, que seja julgada à luz dessa lei. Agora, se eu pago no dinheiro, às vezes eu saco dinheiro, sim. No apartamento. Caixa eletrônico, etc. 600 mil, pago agora algumas coisas minhas em dinheiro e não vejo problema nenhum nisso. Se essa conduta for tida como um crime, eu desconheço, né? Se não tiver feito de acordo com a lei, sabendo de onde é que vem o dinheiro e etc., sim, eu não vejo problema nenhum. Mas 600 mil para comprar um apartamento, Eduardo, parece que foi a sua mãe, a mãe do Flávio, que pagou. Você não acha muita coisa? Corrigindo pela inflação. Para você esclarecer. Sim, as coisas sempre vêm de maneira muito enviesada. Sim. Eu, antes de dar uma declaração, eu prefiro não falar nada, porque eu não sei exatamente se foi essa declaração do meu irmão. Tem que primeiro saber qual é a declaração dele. Porque, por exemplo, voltando ao caso do AI-5, eu fiz uma brincadeira falando do AI-5. Aí foram lá no General Heleno e falaram: General, o Eduardo está defendendo a volta do AI-5. Aí o que o General Heleno faz? Poxa, isso é absurdo. Quem está falando isso está louco. E aí depois voltam o Eduardo Bolsonaro. Eduardo, o General Heleno falou isso. Então ficam alimentando uma treta com base em uma coisa que nem se sabe se é verdade. Então eu prefiro não falar sobre esse assunto, sobre essa declaração, porque eu não ouvi. E outra coisa, como que um inquérito sigiloso, o procedimento sigiloso, a todo momento é vazado esse tipo de coisa? Agora, de fato, o Flávio mexia com compra e venda de apartamentos, né? Isso daí não é crime nenhum, ele fazia isso, conseguia tirar dinheiro, um dinheiro trabalhando dessa maneira, comprava na planta, vendia, etc. E não tem problema nenhum nisso daí, pelo contrário, até estimulou a aquecer a economia. Agora, querem fazer lembrar de coisas de 20 anos atrás, ou enfim, ficam pressionando ele para ver se ele consegue escorregar em alguma declaração, eu, se fosse ele, eu faria a mesma coisa. Eu vou me resguardar. Se eu não tenho certeza do que aconteceu, como é que eu vou me antecipar e dar uma declaração que provavelmente será usada pelos meus opositores, já que nesse processo sigiloso, tudo vem a público. Eu perguntei do futuro, pô. E o Dória? Candidato. Dória. Eu falei do Dória? Ele falou. Dória é fraco. Dória é fraco. Dória é a Joyce. Era aí. Você acha que falta um meio de campo no governo? Dória é fraco. Peraí, Dória. Eu tô perguntando Dória também. Fraco. Fraco. Vai ter que começar mudando a calça. Justo. Mudando a calça. Você quer aquela calça? Aquela calça marca branca? Ova. Marca ova. É a calça do Restart. Calça marca ova. Zezé de Camargo. Eu fico perguntando se nessa pandemia, cara, se ele deixou de cortar o cabelo de um cabeleireiro. Acho que não deixou nem um dia, né? Ah, ele tá com Covid. O cara tinha máscara sob medida lá, impecável. Cara. Combina com a gravata. Eu gosto dos cachorrinhos dele. Ele tá com Covid. É. Ó. Tá tomando cloroquina. Eduardo, obrigado por você ter batido esse papo com a gente. Tem o Chuchu, né? Eu nem falei com o Chuchu. É. Chuchu fala amanhã. O Chuchu tá puto, né? Tá. Com você. O Chuchu é... Olha lá, o Chuchu, querido. Fala, bela Chuchu. Bela barba. Ele tá pintando. Ô, Chuchu, vamos fazer amanhã? Oi. Podemos fazer amanhã ou não? Quando você quiser. Quando você quiser. É que eu falei, porra, tô com o Eduardo, vou pôr o Chuchu, vai cair ao porra, obrigado, hein? Não, juro por Deus. Vai perder. Juro por Deus. Foi sincero. Tá dando uma puta audiência. Eu falei, a gente te liga no WhatsApp. Não, pera lá. Não, você foi muito grosso. Boa. Obrigado, cara. Desculpa aí, você. Mas você assistiu uma boa entrevista. Porque o papo foi bom. Você falou que foi ruim. Não. Você falou que foi ruim, mas falou que essa porra. Não.
Não, mas não. Foi, eu entendi. Não, eu achei que não foi. Não rendeu. Pô, você não. Fez, você queria debater, você fez a pergunta durinha. Eu queria que fosse Miriam Leitão aquele. É você tá você broca, censurou. Cara, que nojo. Eu fiz três não faz as duas. Tinha que ser a Miriam Leitão fazendo aquele. Renata Vasconcelos. Aquele puto olhar de nojo. Ai. Você do Dudu. Sabe a Miriam Leitão? Coloca o bolso que eu serei mais. Então vamos lá, tem que encerrar o programa agora? Tem mais um break? Querido. A barba do Cortella. Desculpa. Então obrigado, Eduardo. Valeu. Valeu. Obrigado, Chuchu. Valeu. Vamos lá, tem um break rapidinho. Amanhã estaremos de volta ao meio-dia aqui na Jovem Pan, sempre com a Adrilles passando pano. Gadinho. Dança do gado. Vamos dançar. Dança do gado. A dança do gadinho. Tchau, gente. Até amanhã.